11 horas e 20, quebrado. Por quê? 86 km, galera. Meio-dia e 30. Paradinha aqui, antes de pegar o single track aqui pra frente, a galera aqui tá relaxando. Como todo bom pedaleiro, tem que saber relaxar e descansar, não basta só pedalar, né? Aí, ó. Tamo junto? Tamo junto? Tamo junto. Tamo junto? Tamo junto. Valeu. Paradinha agora na Vila Paraibana e encontramos uma pessoa receptiva, olha só, como é seu nome? Marli Zobi. Marli Zobi, olha o que ela serviu pra turma aqui, olha só. Cortesia Vata da casa. Pá, meu Deus do céu. E aí, galera? E aí, Assis, tá bom? Aprovado? Com certeza. Calma, calma, não vai se entalar. Agora a gente chega em Marituba. Agora chega em Marituba.
De boa? Espera a pessoa chegar, né? Bora, Misca! Vem, Rosa! Pedalando! Uhul! Pra cá, filha, vem mais pra cá. Vem mais pra cá. Bora, galera. Olha, não, o pessoal tava tomando banho dessa vez aqui. Bora, filho. Falta só você, meu bem. Tudo devidamente registrado, esse momento único aqui. Show de bola. Descansar um pouquinho, né, Assis? Meu amigo Ofi, educador físico, ou meu preparador físico. Misael. E aí, meu campeão? Doutorzinho aí, doutorzinho. No joelho dele. Não, eu tô. Cara, deu um banho, muito bom. Vai melhorar. E leg. Vem, doutorzinho. Músico. Joga o outro lá, mano. Já. Uma da tarde já, 90 km. Uma Macapazinho. Isso aí. Thank you.
Chegamos agora em Macapazinho, com a galera aqui super animada. Eita, bora. Em Macapazinho com a galera super, vamos ver. Estamos animados. Uhul, 94 km, gente, bora, vai dar mais de 100. Tá chegando, vambora. Estamos chegando. Vambora. Sensacional o lugar aqui, bonito, gente. Vale a pena, recomendo cada um de vocês estar aqui. Todo mundo animado. Chegamos, olha a igrejinha aqui, ó, ao fundo. Vamos fazer uma foto aqui, todo mundo. Vambora. Olha o bar da Cláudia lá. Galera, 5 km. 2 horas e 20. 5 km de estrada. Paradinha aqui no ramal. Fala, galera! Olha aí, ó. Galera indo lá pro Macapazinho. Vamos dar a volta. Acabamos de fechar 100 km. E estamos comemorando com um chope de cupuaçu. Patrocínio dessa família maravilhosa aqui dessa casa. Obrigado pela compreensão de vocês, pelo apoio. Tá uma delícia, viu? Parabéns. E aqui os campeões, né, rapaz? 100 km, mais um recorde no Strava. Meu amigo Assis, Misael, Ofi, vamos junto? Junto. E tem um time aqui das super poderosas, que não pode ficar de fora também dessa comemoração, juntamente com meu amigo Fabrício. Meninas, parabéns, 100 km. Vamos zerar esse Strava aí, beleza? Beleza. Show. Vai. 107. Falta só 3 km para a BR. Parou, quebrou. Vamos nessa? Então bora.
gelado. Mamãe, mamãe. Bora. Então, galera, paradinha aqui no Parque Guará porque deu cãibra, não consegui continuar. Agora a gente vai rumo sentido Santa Isabel, Marituba, e vamos ver se o Cataúço pega a gente. Valeu! Paradinha aqui na BR, sorvete. O cara tá vendendo sorvete na BR de bicicleta aí, ó. Ciclista. Tá na sua Monark, Caloi, aí, ó. Respeita aí o câmbio dele, ó. Parabéns, meu irmão. Tamo junto. Valeu. Zeramos aqui, são 130 km. Uhul! São 5 da tarde. Olha aí, ó. Média 19. 46 no máximo. 6 horas 40. Valeu, galera. 130. Show! E vamos de Cataúço. Minha amiga, que ela pinta. Chegou aqui que ela pintou. Tem que ajudar, bora, galera. Tem que ajudar. Bora, bora. Vambora. Valeu.